O Sivonei Carvalho, boa noite. Joia, explica pra gente quais os principais sintomas da moto dando umas pancadas na frente. Sivonei, principais sintomas, assim, você deve ter enganado, né? Quais são os principais causas, né? Porque o sintoma já é as pancadas, né? As principais causas ali, ó, seria o quê? Pancada na frente. Vamos lá. Na suspensão dianteira, você pode olhar tamanho de mola, tá? Tamanho de mola me influencia muito em barulho na suspensão, tanto da mola grande quanto aquela mola pequena. Óleo, né? O óleo da suspensão muito grosso interfere também em barulho. Óleo em desnível, vamos supor, uma canela está com um óleo diferente, né? A quantidade de óleo diferente da outra, porque às vezes tem mecânico aí que insiste em trocar óleo somente de uma canela. Vamos supor, o cara chega com a motocicleta com um retentor do lado direito estourado, né? Aí ele vai lá, tira a canela, troca o retentor e óleo daquela canela, monta de novo e o cara vai embora. E daí já começa a ter problema. Por quê? Porque uma canela está com óleo novinho e completo, a outra está com o óleo todo sujo e, às vezes, está com um nível menor. Aí também ocasiona aí barulho na suspensão, tá? Outra coisa que pode dar barulho em suspensão aquele ressalto que tem em motos que tem o freio tambor na frente, em uma das canelas tem um ressalto para o espelho encaixar. Às vezes aquele ressalto ali dá desgaste, aí quando freia, né, que vai dar aquela amortecida, faz barulho, né, faz um barulho bem alto. Outra coisa, caixa de direção, né, a caixa de direção ruim, aí você troca a caixa de direção, resolve. E também, você troca a caixa de direção, você tem que ficar atento para estar sempre regulando essa caixa, que ela nunca encaixa 100% no primeiro aperto. Aí, você troca a caixa de direção, sai da oficina, ela está funcionando, beleza. Você roda aí uns 2 dias, pega uns calçamentos, aí a moto começa a bater, você vai assim, pô, já troquei a caixa de direção, ainda continua fazendo barulho. Mas você tem que pensar que tem que fazer o reajuste. E como que faz? Eu já vi muita gente fazendo reajuste de caixa de direção errado. O pessoal chega na oficina e fala, preciso apertar a caixa de direção. O que a pessoa chega e faz? Desatarracha a porca ali central, né, alivia, vai lá, aperta a porca da caixa de direção e aperta em cima. Isso aí não resolveu nada, tá? Não resolveu nada. Por quê? Porque as canelas estão presas ainda. Então, para você fazer uma regulagem de caixa de direção aí, ó, bem eficaz, o que você tem que fazer? Primeira coisa, afrouxar os 2 parafusos das mesas inferior, tá? Da mesa inferior, soltar os 2 parafusos. Para quê? Para fechar tudo na hora que você apertar, entendeu? Aí você vai, afrouxa o parafuso central, aquela porca central, aperta a caixa de direção, aperta a porca central e depois aperta os 2 parafusos ali da mesa inferior, tá? Também, isso aí é uma causadora de barulhos aí na parte da frente. Beleza? Então, passei várias dicas aí, espero que você tenha anotado aí e consiga reproduzir aí na sua moto, tá bom? Um salve, muito obrigado.